japonês da Pereira, vai faltar cadeia pra esse monte de vagabundo que está destruindo o futuro da nossa criança. Ai meu Deus, o cinema acabou de madrugada! O japonês da Pereira, vai faltar cadeia pra facção mais criminosa no Brasil, que chama PT. Os caras matam mais do que tráfico de droga, mais que acidente de carro. Se chama PSDB, PT. O pai foi preso hoje. Ó, e no estado de Brasília, PT tentar fugir. Japonês com sua equipe está aqui pra te pegar. Some não, PT. Tu vai pro Tiridó. Esse é o seu lugar. Prazer.